Olá, estamos de volta com as notícias do governo federal. A Advocacia Geral da União entrou com um recurso na Câmara dos Deputados para anular a sessão em que foi votado o prosseguimento do processo contra a presidenta Dilma Rousseff. Ao vivo, a repórter Thaísa Dias tem mais informações. Thaísa. Olá, Jaime. A AGU pede que o processo que agora tramita no Senado Federal retorne à Câmara dos Deputados para que seja refeita a votação. Entre as irregularidades apontadas pela AGU está o fato de o relator do processo, o deputado Jovair Arantes, ter discursado no dia da votação, de os líderes partidários terem orientado as bancadas a como votar e também o fato de que alguns deputados, ao votarem contra a presidenta Dilma Rousseff, atribuíram o voto à própria família, ao estado natal e não ao crime de responsabilidade que é atribuído à presidenta Dilma Rousseff. O pedido da AGU foi encaminhado ao presidente da Câmara, o deputado Eduardo Cunha, que não tem prazo para responder. É com você, Jaime. Thaísa, agora falando um pouquinho da agenda da presidenta, hoje teve entrega de residências do Minha Casa Minha Vida, não foi? Isso mesmo, Jaime. A presidenta foi à Bahia e fez a entrega simultânea de 5.293 casas e apartamentos. Foram 2.800 só em Salvador e o restante em outras quatro cidades dos estados de São Paulo, do Ceará e do Rio Grande do Sul. Na capital baiana, num dos residenciais entregues hoje, a presidenta foi recebida por diversas mulheres com um abraçaço, como a gente vê aí nas imagens. Além dos abraços, a presidenta recebeu flores e também posou para fotos com a população. No seu discurso, a presidenta voltou a criticar o processo de impedimento que é movido contra ela no Congresso Nacional e afirmou que não cometeu crime de responsabilidade. Eles falam que o impeachment é previsto na Constituição. Ah, o impeachment é previsto na Constituição, sim. Ele é previsto. Só que tem que aí eles não completam o resto da frase. Qual é o resto da frase? É permitido impeachment quando há crime de responsabilidade. Acontece que eu não cometi nenhum crime de responsabilidade. Por que que eu digo isso? Eu digo isso porque insistem em dizer que não é golpe. Ficam, de fato, muito incomodados quando a gente diz que é golpe. E é golpe por um motivo. Não há crime. Eu nunca, nunca recebi dinheiro de propina. Eu não tenho contas no exterior. Eu não sou acusada de corrupção. Em 12 anos, o Brasil teve um aumento de 80% no número de pessoas que concluíram o ensino superior. De acordo com o Ministério da Educação, em 2002, 466 mil alunos terminaram o curso. Em 2014, foram 837 mil alunos que colocaram a conclusão do ensino superior no currículo. Nesse período, o número de pessoas que terminou o mestrado e o doutorado também cresceu. Passou de 31 mil para 66 mil por ano. Atletas da esgrima participam no Rio de Janeiro de competições que estão servindo como evento teste da modalidade para os Jogos Olímpicos do Rio 2016. Os detalhes com Luana Karen. Olá, nós estamos aqui no Centro Olímpico da Barra da Tijuca, onde até esta quarta-feira, mais de 200 atletas de esgrima de cerca de 20 países vão passar por aqui, esta que é a Arena Carioca 3, para disputar o evento teste da modalidade. Desses cerca de 200 atletas, 41 são brasileiros, sendo que 31 têm apoio do governo federal por meio do Bolsa Atleta. Bom, esta arena aqui que vocês estão vendo, olha, ela foi construída por meio de uma parceria público-privada. Por parte do governo federal, o investimento foi de mais de 58 milhões de reais para compra, instalação, operação e manutenção do sistema de ar-condicionado. E tem novidade aqui na modalidade da esgrima. Eles construíram, olha, uma pista em formato de X sobre plataformas para que as pessoas, para que o público que esteja aqui assistindo a competição, em qualquer ponto
da Arena possa ver pelo menos duas disputas das quatro disputas simultâneas que geralmente acontecem na esgrima. Então isso vai facilitar a visão, o acompanhamento do público desta competição de esgrima na Olimpíada Rio 2016. E você vai acompanhar todo esse processo de preparação do Rio de Janeiro para as Olimpíadas aqui nas nossas redes sociais e também na TV NBR, a TV do Governo Federal. Do Rio de Janeiro, Luana Karen. O Ministério da Integração Nacional autorizou a transferência de R$ 3.100.000 para obras de recuperação de áreas públicas danificadas pelas chuvas em municípios do Mato Grosso. R$ 2.500.000 desse total foram destinados à cidade de General Carneiro e R$ 560.000 a Campinápolis. A autorização foi publicada no Diário Oficial da União. Após a transferência, os municípios terão prazo de um ano para realizar as obras definidas no plano de trabalho analisado pela equipe técnica da Defesa Civil Nacional. Nós ficamos por aqui, voltamos a qualquer momento com outras informações, novidades também em nossas redes sociais, no Twitter e no Facebook. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.